Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra aqui na Pampulha, na tombada e reconhecida internacionalmente Pampulha. E hoje, em boa companhia, como sempre, né? Mônica Gonçalves, Lê-se Trussot. E 20 anos Trussot, coquetel muito agradável, Cadu ali dando seus acordes ali. É uma noite que você reúne amigos, chegados, pessoas que testemunharam esse diário de bordo seu, né? Conta um pouquinho, né? Foi uma trajetória rápida e um case de sucesso, né? Mesmo porque a marca já diz muito, né? É verdade. Boa noite, Paulinho. Enfim, hoje nós estamos aqui numa... O sentimento é de alegria, porque realmente são 20 anos coroados com muito trabalho, mas com muitas alegrias, né? E é com muita satisfação que a gente pensou em comemorar com as pessoas que realmente nos ajudaram nesse caminho. Muito arquiteto, muito amigo, muito cliente amigo, muito cliente que virou amigo e amigo que é cliente. Família, principalmente. Então, a Trussot realmente na minha vida, ela surpreendeu, né? Foi um começo difícil, porque na época a Trussot não era uma marca conhecida. Eu me lembro bem que eu tinha que soletrar as letras do nome, porque ninguém sabia o que era. Mas conseguimos realmente um reconhecimento dessa luta, porque 20 anos... A primeira qual foi? A primeira casa? Foi Lourdes. Hoje eu estou numa loja grande ali na Fernandes Tourim. Antes era uma lojinha pequena, de 60 metros, exatamente na Rio de Janeiro com a Fernandes Tourim, no mesmo prédio. No Hoje, Rodeio? No Diamond, em Lourdes e em breve a quarta loja. Pode contar, não? Não. Em breve. Não, você vai lá. São fios literalmente finos. A sua clientela também é muito requintada. Você costurou e a Trussot também costurou o melhor para o conforto, o bem-estar. Por aí, né? Inclusive, os odores, né? Os perfumes também da Trussot são geniais. Os banhos também. É um conjunto, né? É um conjunto mesmo. Eu falo que nesses 20 anos... A gente soube realmente agradar os mineiros. Tenho o maior agradecimento aos mineiros, mesmo porque eles receberam a Trussot de braços abertos. Mas eu acho que isso tem também uma razão. Eu acho que o mineiro, ele é muito casa, ele é muito voltado para esses valores. E a Trussot veio de encontro a isso. Então, acho que realmente você falou a palavra certa. Foi costurado aí uma aliança que deu certo. Mas tem um lado também, vocês agregaram o conceito, diga-se de passagem, europeu, que seja americano, de bem-estar, né? Dentro da casa. Isso teve um lado educativo aí também, não? Muito. De formação, exatamente, desse conceito. Eu acho que a Trussot, ela realmente mudou os costumes, inclusive meus, né? E de toda uma sociedade, sabe? Eu acho que a Trussot veio agregar coisas que a gente não usava, costumes que a gente aprendeu e começou a passar para os clientes e que eu acho que hoje já está enraizado em toda essa forma da gente trabalhar. E hoje eu falo muito que depois desses 20 anos, a Trussot, ela não vende enxoval, Paulinho. A Trussot hoje vende um lifestyle. Né, que eu... Exatamente. Você saiu. Ela saiu. A gente vende hoje um lifestyle, é uma maneira de enxergar, de ver a vida. Temos hoje o lançamento da coleção também. Também. E que vem prestigiada com quem? Com meu e Adriana, né? E meu designer também de Milão, que é o designer da Trussot, veio para comemorar comigo esses 20 anos. Que hoje é uma pessoa muito importante nesse contexto todo. E com certeza, eu acho que a Trussot conseguiu, nesse tempo, agregar. Ela saiu do enxoval, ela passa para a pessoa um estilo de viver. Nossa coleção chama Unplugged, né? Que hoje as pessoas estão precisando disso, de vida, de tranquilidade, de relaxar, de desligar. Mãe, vai receber seus convidados. Muito obrigada. Parabéns. Vamos comemorar. E bom, hoje ainda mais você, parceiro de parceiro 20. Desde o início. 20 não, né, Paulinho? Vamos. Mas conhece um pouquinho antes. Coração. Beijão. Obrigada, tudo bom. Paulo. Obrigadão. Adriana e Romeu prestigiando 20 anos, 20 anos de idade da Mônica, é isso? Tá errado? De todos, idade de todos. Enfim, hoje a Mônica me fala uma coisa que é legal, a Trussot é um lifestyle, é um estilo de vida que inclusive foi aplicado, muito bem aplicado aos mineiros, né? É um conceito, né?
É verdade, é um conceito. A gente, assim, no começo era só cama, mesa e banho, a gente chamava truçô assim, e agora realmente é um lifestyle. E a gente sente isso muito em BH. BH é muito especial pra gente porque a gente vê as pessoas com casas lindas, recebendo. Nós nos sentimos super bem recebidos aqui com esse estilo, né, de cada um, do mineiro em especial, acolhedor. Então, assim, a gente fica muito feliz de estar fazendo 20 anos aqui e esperamos muitos e muitos mais. Agora, meu, a escolha é de um franqueado, de um parceiro, ela exige um certo faro, um instinto, assim. Com a história com a Mônica, como é que foi? Foi assim, com todo respeito, no bom sentido, amor à primeira vista? Não? Então, eu acho que essa escolha, 20 anos atrás, ela foi muito mais difícil do que tivesse sido hoje, porque a gente ganha experiência com o tempo. Mas eu acho que, desde o primeiro encontro, a Mônica passou pra gente muita confiança, de que ela iria realmente trazer a marca para uma cidade que a gente mal conhecia, mas que a gente sabia que era muito sofisticada, que eu acho que é um luxo muito mais sofisticado, que é a pessoa que realmente está preocupada em ter um lugar bacana para morar e receber os amigos e a família. E essa família Trussô, ela passa para o Belo Horizonte hoje, porque eu estou vendo aqui, vocês estão acabando de chegar aqui. É uma interação, já conhece um arquiteto, uma decoradora. É uma grande família que a reciprocidade rola por aí, né? Rola muito. Nossa, a gente tem, assim, outras cidades e o povo mineiro realmente é muito especial. A gente sente esse calor humano, essa amizade. A gente vem pouco, mas quando vem, recebido de braços abertos. Isso é uma delícia. Faz cada vez mais a gente ter um carinho enorme por BH, pelos mineiros. Vai receber o abraço dos amigos. É, parabéns vocês pela escolha, pela parceria. Agradeço também a parceria do programa aí. Eu quero agradecer você, Paulo, que sempre esteve com a gente. Você está há 20 anos sempre nos recebendo, dando um carinho especial, e a gente sabe o quanto é importante isso, a gente se sentir acolhido pelos clientes, pela nossa equipe e principalmente por um profissional que nem de você, de comunicação, que com certeza nos ajudou muito nesses 20 anos que nós estamos aqui. Eu estendo isso aos jornais Tempo e Pampulha, hoje os maiores jornais de Minas Gerais, também a revista Minas Ação, a Rádio Band News, ao jornal da Band News, que a gente também dá a nossa parcela de contribuição. É gente que faz e acontece. Parabéns para vocês. A coleção Unplugged é a nossa coleção de verão. E o que significa Unplugged é desconectar-se. Então, as inspirações da coleção são os lugares, ambientes, flores, situações que nos ajudam a desconectar-se daquilo que é dia a dia, para poder nós sonhar para lugares que são muito longe, mas graças aos nossos produtos, cores, combinações, criações, permitem a cada cliente de achar esses lugares, talvez muito longe, na própria casa. Então, de viajar, de desconectar, de nos regenerar, ganhar energia para o dia a dia e para aproveitar de melhor maneira o verão. Olha, Trussô é uma joia que temos aqui. Eu acho que é o que torna a casa mais gostosa, mais aconchegante, mais linda, principalmente os quartos e os banheiros. Uso em casa e indico para todos os clientes. É um diferencial.